Fala, minha rapaziada, como é que vocês estão? Estão tranquilo? Hoje, nesse vídeo, eu vou trazer pra vocês uma polêmica envolvendo Devinho Novaes e sua ex-namorada. Como assim, Emerson? Ex-namorada? É sim, Luzia Lima resolveu expor uma série de conversas onde, segundo ela, foi agredida pelo mesmo Devinho Novaes. Eu vou falar isso aqui pra vocês logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Antes mesmo de ir ao vídeo, eu gostaria de deixar bem claro aqui para todos vocês que eu não tenho nada contra a Devinho Novaes, muito menos a ninguém. Eu só tô trazendo essa notícia porque esse canal fala sobre a rocha e a rochadeira. Então, de qualquer maneira, vocês vão ver esse vídeo aí em algum lugar. Eu só tô adiantando aqui para vocês, beleza? Pois é, minha rapaziada, é que a ex-namorada de Devinho Novaes, é que agora ela é ex, né? Luzia Lima resolveu expor uma série de conversas em seus stories no Instagram, onde, segundo ela, foi traída por Devinho Novaes e ainda foi agredida fisicamente. Ela deixou esses stories lá e eu vou mostrar aqui pra vocês. Mas logo depois também, Devinho Novaes falou um pouco disso tudo também e eu vou mostrar isso tudo aqui pra vocês. Mas logo antes, vamos lá mostrar o que Luzia Lima falou em seu perfil. Vamos lá. Bom, gente, tudo isso que eu acabei de postar, eu sei que vai parar em tudo que é site de fofoca. Mas, como eu disse aqui sempre a vocês, eu não quero mídia. Quem me conhece sabe que eu não tava com ninguém por causa de mídia, nem por isso, nem por nada. Ele nunca me deu nada. Mas antes que o mesmo poste aqui mentiras falando, que ele sempre fala, né, que ele nunca admite ser o errado, mas que ele posta aí tanta baboseira de mim, eu não ligo não, gente. O que eu quero que vocês saibam é que eu, Luzia, eu deixei ele estar com minha família. Eu passei um ano novo longe da minha filha, longe de minha família, longe das minhas irmãs, pra estar com uma pessoa dessa. E não é a primeira vez que ele me trata assim, gente. E depois que a gente apagou as fotos, todos vocês ficavam perguntando, né? Eu acho lindo, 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 lindo. Isso não, ninguém nunca vai tirar de mim. O carinho que vocês tiveram por mim todo esse tempo. Eu sei que alguns vão continuar tendo carinho por mim, né? Que não vai acabar assim. Quem tem carinho não acaba de uma hora pra outra. Mas, gente, como vocês estão dizendo, a Luzia denuncia. Não vou denunciar, não. Deus é maior que tudo, que todos. Uma coisa que a gente tem que aprender. Fez isso uma vez, fez duas. Não deixa acontecer a terceira, não. Faça igual eu. Não deixa acontecer mais. E é isso que eu vou fazer. Gente, como eu digo aqui sempre, eu entrei na vida dele pra poder fazer a diferença. E nesses 4 meses de namoro, realmente mudou, né? Mudou. Eu até recebi mensagem de vocês, a Luzia. Eu não gostava dele. E a partir do momento que ele começou a conviver com você, eu vi uma luz em vocês dois. É, gente. Pessoas que são egoístas. Que vê que errou, percebeu que errou. Uma das coisas foi a traição, né? Acho que não teria necessidade dele me trair. Porque eu tava dedicando minha vida a ele. É ruim, gente. A pessoa tá com a pessoa fazer de tudo. Como vocês podem ver. Descobri isso, né? E ainda mais do melhor amigo seu, né?
E convivia, vivia, postava foto. Mas o ser humano é de carne e osso, né? Tem tudo isso daí, ele é famoso, toda mulher quer. A mulher é bonita, né? Mas é isso, ele é famoso, as meninas vão querer sempre. Mas minha gente, cada jeito pra ele é todo sucesso do mundo. E digo pra vocês, de coração. Agora eu vou viver minha vida. Vou viver minha vida, dedicar o meu trabalho e minha família. Minha família, que eu sei que são as únicas pessoas que precisam de mim. Só isso. Pois é, minha rapaziada, Luzia Lima falou isso aí. Comente aqui embaixo o que vocês acham disso tudo e o que vocês estão achando disso tudo. Agora eu vou mostrar para vocês o que Devinho Novaes deixou lá em seu perfil oficial no Instagram. Vamos lá. Bom, não vou estar me explicando por nada, mas aí você vê mais uma polêmica do Devinho Novaes dizendo que espancou mulher de jeito nenhum. Tô aqui passando para me explicar porque não aconteceu nada disso. Primeiro vocês procurem saber o que realmente aconteceu para depois vocês falarem aí nos grupos, viu? Muita gente gosta de passar nos grupos aí para dizer que a gente se torna errado. Ok? Veja simplesmente o que aconteceu para depois estar postando aí as coisas. Ok? Mas não aconteceu nada disso, de negócio de traição, não aconteceu nada disso, de negócio de espancar namorado, o que fosse. Aconteceu que a gente teve uma briga besta. Depois eu vou passar tudo isso certinho pra vocês. Uma briga besta que aconteceu. E é isso aí. Não deu certo, acabou o relacionamento e é isso aí. Deus abençoe cada um. Tudo que tá acontecendo. Mas as pessoas estão chegando bastante aqui também no Instagram. Também não tô nem aí. As pessoas só sabem ver um lado, não sabem ver os dois lados do que aconteceu. Só quem sabe realmente o que aconteceu foi eu e ela. E é isso aí. Vamos pro fluxo. Pois é, gente, Devinho Novaes deixou isso aí também lá no seu perfil oficial, lá no Instagram. Essa treta aí tá grande e parece que isso vai render, viu? Eu não quero muito entrar nesse assunto, eu quero mesmo que vocês comentem aqui embaixo que eu vou estar analisando e também vou estar respondendo alguns comentários aqui e trocando uma ideia com vocês. Enquanto vocês comentam aqui, eu vou ali atrás de mais notícias. Então, se você gostou desse vídeo, é só comentar, deixar o seu like e se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Eu vou ali atrás de mais notícias, então é só comentar aí que eu vou aqui atrás de mais, porque esse mundo da música está muito, muito, muito mesmo rodado aí, várias polêmicas acontecendo. Então eu vou ali atrás de mais notícias, então você comente aqui embaixo. Tamo junto e até o próximo vídeo.